Eu matei o amor da minha mãe com as minhas próprias mãos, e o pior é que não sinto remorso, só uma fome voraz por justiça que devora tudo o que resta de mim. Naquele altar de flores brancas em Sintra, gritei a verdade que o meu pai enterrou por anos, e o silêncio que se seguiu foi mais ensurdecedor do que qualquer grito de traição. Se o inferno é assistir ao colapso de uma família que você jurou proteger, então eu sou o demónio que acendeu o fogo, e agora, queimar-me com ele até às cinzas. O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu corria pelas ruas empedradas do Chiado, o vestido de noiva improvisado, uma saia branca velha da minha mãe, rasgada nas bainhas, colando-se à pele suada como uma segunda pele acusadora. Eu tinha 25 anos, mas naquele momento sentia-me uma criança raivosa, carregando o peso de segredos que não eram meus para carregar. O ar cheirava a pastéis de nata queimados e a maresia distante do Tejo, mas nada disso importava. Eu estava atrasada para o casamento do meu pai, e o atraso era intencional. Cada passo ecoava como um martelo contra o meu peito, batendo ao ritmo de uma canção fado que a minha mãe costumava cantar nas noites em que o vinho tinta fazia chorar baixinho na cozinha. Eu nasci em Alfama, no coração pulsante de Lisboa, onde as casas se amontoam como amantes ciumentos, e o eco das guitarras tristes infiltra-se pelas janelas abertas. O meu pai, João, era um homem de mãos calejadas, pescador no Tejo nos dias bons, e nas noites ruins, um apostador nas tabernas sombrias de Moraria. Ele amava a minha mãe, Isabel, com a ferocidade de um mar em tempestade, ou pelo menos era o que eu acreditava até aos 18 anos. Ela era a beleza quieta de Cascais, com cabelos negros como a noite e olhos verdes que pareciam capturar o reflexo das ondas atlânticas. Casaram-se jovens, num casamento simples na igreja de São Jorge, com o castelo de São Jorge a testemunhar promessas que o tempo corroeu como sal no ferro. Mas o cancro veio como um ladrão na calada da noite. Diagnosticado quando eu tinha 15 anos, ele devorou a minha mãe de dentro para fora, deixando-a frágil como uma concha vazia na praia de Carcavelos. Eu cuidei dela, trocando fraldas sujas e sopas mornas por sonhos de universidade em Coimbra. O meu pai. Ele afogava as culpas no vinho do Douro e nas saias das viúvas do bairro. É o luto, filha, dizia ele, com o hálito azedo, enquanto eu limpava o vômito dela do chão de azulejos frios. Mas o luto não explica as noites em que ele não voltava para casa, nem os cheques falsos que eu encontrava escondidos debaixo do colchão. Quando a minha mãe morreu, enterrei-a num cemitério em Belém, debaixo de um céu de chumbo que chorava em seu lugar. O funeral foi um borrão de preto e rosas murchas, com tias distantes a murmurarem orações ao Sagrado Coração. Eu herdei a casa, uma casinha apertada com vista para o rio, e o ódio. O ódio pelo mundo que ele levou, pelo pai que a abandonou no fim, e por mim mesma, por não ter sido suficiente para a salvar. Mas o ódio é um vinho que amadurece, e 5 anos depois, ele transformou-se em algo mais perigoso, vingança. Agora, o meu pai ia casar-se com ela. Marta. Uma corretora de arte de 38 anos, com unhas pintadas de vermelho e um sorriso que vendia quadros de Picasso como se fossem postais de férias. Encontraram-se numa galeria no Bairro Alto, onde ele trabalhava como segurança depois de perder o barco no jogo. Ela era o oposto da minha mãe, alta, loira, com um sotaque do Porto que soava como ordens disfarçadas de carinhos. Ela é a minha salvação, Inês, dissera ele, com olhos que brilhavam pela primeira vez em anos. Salvação. Para mim, era uma afronta. Como se o amor da minha mãe fosse descartável, trocado por uma mulher que colecionava maridos como colecionava joias. Eu planeei tudo durante meses. Começou com as cartas. Encontrei-as no sótão, amarradas com uma fita desbotada, bilhetes de amor do meu pai para uma amante anónima, datados dos meses em que a minha mãe jazia na cama, a pele amarela como pergaminho. Amo-te mais do que ao mar, escrevera ele. O mar que ele jurava navegar por nós. Copiei as palavras, alterei datas, fiz cópias em papel envelhecido que cheirava a baunilha e traição. Enviei-as para Marta, uma por semana, com postais de Sintra onde o casamento seria celebrado, o Palácio da Pena, com as suas torres de conto de fadas, o lugar perfeito para um pesadelo. A primeira carta chegou a tempo do ensaio do jantar. Eu vi a foto no Instagram dela, o rosto pálido, o copo de vinho derramado na toalha de linho. Quem é esta mulher? Perguntara ela ao meu pai, e ele negou, claro, com a convicção de um homem que mente para si mesmo. Mas as sementes estavam plantadas. Depois vieram as chamadas. Contratei um ator de rua de Alfama, com voz rouca como um fadista, para ligar à noite,
sussurrando confissões que eu ditava. Ele nunca te amará como amou Isabel. Ela era o seu oceano, tu és só uma onda passageira. Eu não era má, ou pelo menos não me via assim. Era lógica, cirúrgica. Cada golpe era uma memória da minha mãe, o modo como ela sorria apesar da dor, como me ensinava a enrolar pastéis de bacalhau com mãos trêmulas. A família é tudo, Inês, dizia ela. E agora, o meu pai estava a reconstruí-la sem nós. Sem ela. Sem mim. Cheguei ao palácio da pena ofegante, o coração a galopar como um cavalo selvagem nas planícies de Alentejo. O ar estava carregado de jasmim e expectativa, com convidados em fatos de linho e vestidos floridos a circularem pelos jardins. O meu pai estava lá, de smoking impecável, o bigode grisalho parado, a rir com os tios de Marta. Ele viu-me e acenou, o sorriso congelando quando reparou no meu aspecto, cabelo desgrenhado, olhos inchados de noites sem dormir. Inês, minha filha. Vem cá, abraça o teu pai. Eu aproximei-me, o envelope na mão escondido atrás das costas como uma arma. Marta estava ao lado dele, radiante num vestido de seda verde que combinava com os jardins. Que bom que vieste, disse ela, estendendo a mão com um anel de noivado que piscava como um farol falso. Apertei-a, sentindo a frieza da pedra contra a minha pele quente. Eu não perderia isto por nada, respondi, a voz doce como mel envenenado. O cerimonial começou ao meio-dia, sob um arco de flores brancas que pareciam veias expostas. O padre, um homem idoso de Setúbal com sotaque sulista arrastado, começou a ler os votos. No amor, encontramos redenção, disse ele, e eu quase ri. Redenção. O meu pai trocava olhares com Marta, os olhos dele cheios de uma gratidão que nunca me dera. Esperei pelo momento certo, quando ele disse, sim, aceito, e o anel deslizava para o dedo dela. Então, levantei-me. O envelope rasgou-se no ar como um grito, e as cartas choveram sobre o altar como confetes de mentiras. Lê isto, Marta, gritei, a voz cortando o silêncio como uma faca afiada. Lê como o teu noivo amava outra enquanto a minha mãe morria sozinha. Os convidados murmuraram, cabeças virando como girassóis ao sol. O meu pai empalideceu, as mãos tremendo ao apanhar uma folha. Inês, para com isto. És louca. Marta pegou numa carta, os olhos percorrendo as palavras. Quem é Isabel? Perguntou ela, a voz um sussurro que ecoou como um trovão. O padre parou, o livro de orações aberto como uma ferida. Eu ri, um riso seco que doía na garganta. A minha mãe. A mulher que ele enterrou viva com as suas infidelidades. O caos irrompeu como uma onda no cabo da roca. Marta arrancou o anel e atirou ao chão, o metal tilintando contra as pedras. Mentiroso, gritou ela, lágrimas escorrendo como chuva de verão. O meu pai virou-se para mim, o rosto contorcido em fúria. Destruíste tudo, Inês. Por quê? Por que agora? Porque mereces, respondi, o peito apertado mas o espírito leve pela primeira vez em anos. Pela minha mãe. Por mim. Corri dali, deixando para trás o choro e os flashes de telemóveis que capturavam o escândalo. Mas enquanto descia as escadas sinuosas do palácio, soube que não era o fim. Era o início. A vingança não é um ato, é uma jornada, e eu mal começara a caminhar. Os dias seguintes foram um vendaval de telefonemas e mensagens que eu ignorava como folhas secas no outono lisboeta. O meu pai ligava do número bloqueado, a voz rouca do uísque e raiva, vem para casa, Inês. Fala comigo. Não podes fugir para sempre. Fugir. Eu não fugia, eu respirava. Instalei-me num quarto alugado em Cais do Sodré, com vista para o rio que corria indiferente, carregando segredos como sedimentos no fundo. O quarto cheirava a mofo e a café forte, e a cama rangia como as juntas do meu pai quando ele se curvava de dor, dor que agora ele infligia. Marta cancelou o casamento nas redes sociais, uma nota seca, circunstâncias imprevistas. Os comentários choveram como críticas a um fado mal cantado, que escândalo, a família portuguesa em chamas. Eu lia tudo, anónima atrás de uma conta falsa, sentindo um prazer culpado que se misturava ao nojo de mim mesma. Era como provar o vinho da minha mãe, amargo, mas inebriante. Liguei para a minha prima Rita, a única que ainda me falava, uma enfermeira em Coimbra com mãos suaves e conselhos duros. Estás a brincar com fogo,
Inês, disse ela, o sotaque beirão enrolando as palavras. O teu pai é um idiota, mas és sangue dele. Não te percas nisso. Sangue. Essa palavra assombrava-me. O sangue da minha mãe corria nas minhas veias, misturado ao dele, uma maldição genética de impulsos e arrependimentos. Naquela noite, sonhei com ela, estávamos na praia de Estoril, as ondas lambendo os nossos pés, e ela ria, o riso leve como espuma. Não o odeies, filha. Odiar consome mais do que salva. Acordei a suar, o lençol enroscado como uma corda. Odiar. Não era ódio, era equilíbrio. Ele roubara a dignidade dela, eu roubava a dele. O plano seguinte veio como uma revelação no mercado da Ribeira, entre pilhas de peixe fresco e gritos de vendedores. Eu precisava de provas reais, não ecos de papel. Contratei um detetive privado, um homem chamado Vasco de Oeiras, com cicatrizes de uma vida de sombras e um cachimbo que cheirava a tabaco negro. Quanto custa a verdade? Perguntei, deslizando notas para a mesa pegajosa de um café em Belém. Ele riu, dentes amarelados. Mais do que podes pagar, mas para uma rapariga com olhos assim, faço um desconto. Seguiu o meu pai durante semanas, capturando fotos, ele nos braços de Marta num motel barato em Cascais, depois dela, com uma rapariga mais jovem num bar de fada em Alfama. Ele não aprende, murmurou Vasco, entregando o envelope grosso. Homens como ele nadam contra a corrente até se afogarem. Usei as fotos como munições. Envie-as para os amigos dele, os pescadores reformados que bebiam na taberna do tio Zé, com legendas curtas, o teu companheiro de copo, o traidor. O boicote foi subtil no início, convites para churrascos ignorados, olhares desviados no mercado do peixe. Mas cresceu como erva daninha no jardim de Monsanto. O meu pai perdeu o emprego na galeria, Marta, com orgulho ferido, mudou-se para o Porto, deixando para trás um rastro de e-mails raivosos que eu interceptei através de um hacker amigo de Vasco. Diz à tua filha que a mataria se pudesse, escreveu ela. Li e sorri. O medo era o meu aliado. Mas a solidão rastejava como neblina do Tejo nas manhãs frias. Eu vagueava pelas ruas de Lisboa, passando pela sé onde batizara, pela pastelaria onde a minha mãe comprava natas aos domingos. As pessoas reparavam em mim agora, a filha louca do escândalo, e sussurravam atrás de mãos enrugadas. Coitada, perdeu a mãe e a cabeça. Eu comprava jornais sensacionalistas no quiosque do Rocio, lendo manchetes que distorciam a verdade. Filha vingativa arruína casamento em Sintra. Vingativa. A palavra ecoava como um verdito. Uma noite, o vinho do Alentejo soltou a língua que eu amordaçara. Liguei para o meu pai do quarto escuro, o telemóvel quente contra a orelha. Porquê, Inês? Porquê me odias tanto? A voz dele era um lamento, rouco como o fado de Amália. Não te odeio, menti, mas as lágrimas traíram-me. Odiava vê-la sofrer sozinha. Tu foste embora enquanto ela morria. Silêncio, depois um suspiro que atravessou o oceano de mágoa entre nós. Eu errei, filha. Deus sabe que errei. Mas Marta era uma chance de recomeçar. Para nós. Nós. Ri, amargo. Não há nós. Só eu, a carregar o fantasma dela. Desliguei e vomitei no lavatório rachado, o ácido subindo como bile não digerida. A vingança era doce, mas envenenava devagar. No dia seguinte, decidi ir mais fundo. Descobri que o meu pai herdara uma pequena fortuna da avó, terras em Trás-os-Montes, vinhas que ele vendia em leilões fraudulentos para pagar dívidas de jogo. Com a ajuda de Vasco, reuni documentos, contratos falsos, assinaturas forjadas. Levei-os à polícia em Lisboa, uma esquadra fria com cheiro a café requentado e desespero. Fraude, disse o inspetor, um homem de bigode espesso e olhos cansados. Vamos investigar. Quando o mandado chegou, o meu pai estava na taberna, rodeado de fantasmas de amigos que o abandonaram. Eu vi da rua, escondida atrás de um poste de luz, o carro da polícia a parar com sirenes mudas. Ele saiu algemado, o rosto cinzento como o céu de novembro, e por um instante, vi o homem que me ensinara a nadar no Tejo, frágil, quebrado. Culpa. Sim, um pouco. Mas enterrei-a como enterrei a minha mãe. Agora, ele estava sozinho, como ela estivera. Mas a história não acabava aí.
A prisão era temporária, a vergonha, eterna. E eu? Eu sentia o vazio crescer, um buraco negro no peito que engolia a luz. Caminhei até ao terreiro do paço, o rio a brilhar ao pôr do sol, e perguntei às ondas: valerá a pena? O mar não respondeu, mas o vento trouxe um eco de fado, triste, inevitável. A prisão do meu pai durou 3 meses, um purgatório de celas úmidas em Évora onde o sol do Alentejo mal penetrava as grades. Eu visitei uma vez, por obrigação mais do que por amor, levando uma cesta de queijos de serpa e pão de Alentejo que ele mal tocou. A sala de visitas cheirava a desinfetante e arrependimento, com mesas de metal riscadas por unhas ansiosas. Ele parecia encolhido, o smoking de Sintra trocado por um uniforme laranja que o envelhecia 10 anos. Obrigado por vires, Inês, murmurou, os olhos evitando os meus. Eu mereço isto. Mas tu? Tu não. Mereço. As palavras pairaram como fumo de cigarro proibido. Eu queria gritar que sim, que ele merecia cada noite sem sono, cada olhar de desprezo no bairro. Mas em vez disso, contei-lhe sobre o meu novo emprego, guia turística no Castelo de São Jorge, onde contava histórias de reis traídos e rainhas vingativas para grupos de americanos ruidosos. Estou a viver, pai. Pela primeira vez. Ele assentiu, lágrimas escorrendo para o queixo mal barbeado. A tua mãe ficaria orgulhosa. Orgulhosa? De uma filha que destruía em nome do amor. Saí dali com o estômago revirado, o eco das portas a bater como um coração partido. Fora das grades, a vida em Lisboa fluía como o Tejo, implacável, suja de segredos. Marta voltara ao Porto, mas não sem uma última estocada, processou meu pai por difamação, alegando que as cartas eram forjadas para a humilhar. O tribunal em Lisboa foi um circo, com advogados de fato cinzento a gritarem sobre provas circunstanciais e motivações pessoais. Eu testemunhei, de pé na caixa como uma santa acusada, o suor a escorrer pelas costas sob o olhar do juiz. Senhorita Inês, confirma que enviou essas cartas. A voz do advogado de Marta era melosa como moscatel. Sim, admiti, a cabeça erguida. Mas a verdade nelas é real. O meu pai traiu a minha mãe durante o cancro dela. O tribunal murmurou, um zumbido de abelhas enfurecidas. O juiz, um homem de Setúbal com sotaque arrastado, bateu o martelo, absolvida de falsificação, mas advertida quanto à interferência familiar. Marta perdeu, mas ganhou ódio, o dela por mim cresceu como era venenosa. Recebi flores anónimas no trabalho, rosas pretas com um cartão, vais pagar, puta vingativa. O medo instalou-se, um hóspede indesejado que me acordava às 3 da manhã, o coração a martelar como tambores de carnaval. Mas o medo alimentava a fome. Descobri que o meu pai, antes da prisão, transferira dinheiro para uma conta em nome de um primo distante em Faro, o último resquício da herança da avó. Com Vasco ao meu lado, um aliado improvável com tatuagens de âncoras desbotadas, tracei o rasto até ao Algarve. Conduzimos pela A2, o carro dele um Fiat velho que rangia como ossos velhos, parando em bomba restantes para cafés pretos e pastéis de nata. Estás a brincar com o diabo, rapariga, avisou ele, o cachimbo entre os dentes. O Algarve não perdoa dívidas. Eu ri, o vento do mar a entrar pela janela aberta. Nem eu. O primo, um homem chamado Manuel com barriga de cerveja e olhos evasivos, vivia numa vila branca em Lagos, rodeada de oliveiras retorcidas. Confrontámo-o numa tarde de sol escaldante, o ar cheirando a sardinha grelhada e sal. O dinheiro é meu por direito, disse eu, agitando papéis fotocopiados. Ele riu, uma risada gorda quicou pelas paredes caiadas. Direito. A tua família é uma maldição, Inês. O teu pai pediu-me para guardar dívidas de jogo, mulheres, o de sempre. Mulheres. O plural cortou como faca. Não era só Marta, eram muitas, um harém de erros que ele colecionava como selos. Manuel devolveu o dinheiro, metade, após negociações acaloradas que envolveram ameaças de mais polícias, e eu voltei a Lisboa mais rica, mas mais vazia. O dinheiro comprou-me um apartamento pequeno em Príncipe Real, com janelas que davam para jardins escondidos e galerias de arte onde outrora o meu pai trabalhara. Instalei-me lá, rodeada de livros de psicologia que devorava à noite, Freud e as neuroses familiares, Jung e as sombras que nos perseguem. A vingança é o grito do ferido, li numa página amarelada. Ferido. Eu era uma ferida aberta, supurando.
Então, o telefonema veio como um raio. Era o meu pai, livre sob fiança, a voz trêmula: Inês, preciso de ti. Estou doente. Doente. A palavra ecoou como um sino fúnebre. Câncer, o mesmo que levara a minha mãe, próstata, estágio inicial, mas agressivo como um touro em Pamplona. Ele estava num hospital em Lisboa, quarto com vista para o castelo, infusões pingando veneno lento nas veias. Fui vê-lo, o coração uma âncora arrastada no peito. Ele jazia pálido contra os lençóis brancos, o bigode grisalho agora ralo como erva seca. Perdoa-me, filha, sussurrou, a mão ossuda estendida. Apertei-a, sentindo os ossos frágeis sob a pele. Não é perdão que queres. É absolvição. Falámos horas, o bip das máquinas como um metrónomo de confissões. Contou-me das amantes, não por falta de amor, mas por medo da morte dela, o pavor de ficar sozinho num mundo sem Isabel. Eu era fraco, Inês. Como o mar calmo que esconde tubarões. Ouvi, o ódio derretendo como gelo ao sol do Alentejo, deixando um lago de pena. Saí do hospital ao anoitecer, o tejo tingido de laranja, e chorei pela primeira vez desde o funeral dela. A vingança me trouxera até aqui, mas para quê? Para vê-lo sofrer como ela sofrera. O ciclo era uma roda de moinho, moendo almas até ao pó. Decidi parar, ou assim pensei. Mas o destino, esse fadista cruel, tinha outros planos. O cancro do meu pai progrediu como uma maré alta, engolindo devagar, dia a dia, consulta a consulta. Eu tornara-me a cuidadora agora, invertendo os papéis com uma ironia que me fazia rir sozinha nas noites em que limpava o vômito dele do chão de azulejos do hospital. És igual à tua mãe, dizia ele, fraco, os olhos verdes, iguais aos dela, fixos nos meus. Igual. Talvez na teimosia, na forma como as mãos se moviam ao preparar sopa de peixe, mas o coração era diferente, endurecido como cortiça do Alentejo. Marta reapareceu como um fantasma indesejado, chegando de comboio do Porto com um ramo de flores de laranjeira que cheiravam a promessas quebradas. Eu ouvi, disse ela no corredor estéril, o perfume caro misturando-se ao cheiro de antisséptico. Quero ajudar. Apesar de tudo. Apesar de tudo. As palavras pairaram, carregadas de ressentimento mútuo. Aceitei a trégua frágil, ela pagava contas, eu dava infusões. Juntas, éramos uma dupla improvável, a amante traída e a filha vingadora, unidas pelo homem que nos partira. Nas semanas que se seguiram, o apartamento em Príncipe Real transformou-se num santuário de sofrimento. Instalei uma cama de hospital no quarto principal, com vista para os telhados vermelhos de Lisboa, e contratava enfermeiras de turnos que vinham e iam como ondas. O meu pai contava histórias agora, as verdadeiras, da juventude em Aveiro, onde pescava em guias no canal e sonhava com mares distantes, do dia em que viu a minha mãe na feira de Cascais, o vestido amarelo como girassol, e soube que era o seu porto. Eu amava-a, Inês. Mas o medo. O medo comeu-me vivo. Eu ouvia, sentada na cadeira de vime ao lado da cama, o sol poente pintando as paredes de ouro. O medo. Entendia-o agora, esse monstro que se enrosca no peito como uma lula no anzol. Temia perdê-lo antes de o perdoar, temia que a vingança me deixasse sozinha com fantasmas. Uma noite, após uma crise que o deixou ofegante e suado, ele agarrou a minha mão. Diz à Marta que sinto muito. E a ti? Ama-te, filha. Não como eu não me amei. As palavras acertaram como um murro. Amar-me. Eu passara anos a castigar o corpo e a alma, correndo pelas praias de Oeiras ao amanhecer, comendo apenas pão e azeitonas para punir a fraqueza. Comecei terapia então, com uma mulher chamada Sofia em Belém, o consultório dela cheio de plantas e luz filtrada pelas persianas. A vingança é uma prisão que construímos para nós, disse ela, a voz suave como o fado de Coimbra. O que queres além dela? Queria uma vida. Um amor que não doesse. Mas o passado agarrava-se como teias de aranha. Enquanto o meu pai definhava, o escândalo de Sintra renascia nas redes. Um podcast sensacionalista, Segredos de Lisboa, dedicou um episódio à filha que destruiu um casamento por ódio materno. Ouvi sozinha, o microfone crepitando com vozes anónimas. Ela é uma psicopata. Não, é justiça poética. O áudio ecoava no meu apartamento, misturando-se ao gemido baixo do meu pai no quarto ao lado.
Desliguei e chorei, o laptop quente no colo como uma brasa. Marta e eu desenvolvemos um laço estranho, nascido da adversidade. Bebíamos vinho verde na varanda ao fim do dia, olhando o trânsito de Lisboa pulsar abaixo. Eu sabia das cartas, confessou ela uma noite, o rosto iluminado pela lua crescente. Mas amava-o mesmo assim. Tolice de portuense. Ri, pela primeira vez em meses, o som estranho na garganta. Tolice de nós todas. Falámos da minha mãe então, não como rival, mas como mulher. Ela devia ser forte, para te criar assim, disse Marta. Forte. Sim, fora. O fim veio rápido, como uma rajada de vento no cabo da roca. Uma infecção pós-quimioterapia, pulmões cheios de água salgada imaginária. Estava ao lado dele quando parou de respirar, o quarto cheio de enfermeiras silenciosas e o bip final da máquina. Vai ter com ela, pai, sussurrei, beijando a testa fria. O funeral foi em Alfama, sob chuva fina que lavava as ruas de Moraria. Enterrei-o ao lado da minha mãe, as campas lado a lado como amantes reconciliados. Marta chorou, surpreendendo-nos a ambas. Eu fiquei seca, o luto congelado como geada no Douro. Após o enterro, vendi o apartamento e mudei-me para Sintra, para uma casa pequena perto do palácio onde tudo começara. O ar lá era mais limpo, carregado de névoa e mistérios, e comecei a escrever, não para vingar, mas para curar. Um diário que se tornou num livro, Sombras no Tejo, histórias de famílias partidas e remendadas. Editei-o numa pequena casa em Lisboa, e surpreendentemente, vendeu-se, mulheres de todo o país a escreverem-me, obrigada por dares voz ao nosso silêncio. Mas a paz era ilusória. Uma carta chegou meses depois, Céu do Porto, de Marta. Descobri uma coisa. Antes de morrer, o teu pai deixou uma caixa para ti. Vem buscar. Curiosidade, essa serpente, mordeu. Fui de comboio, o Douro a desfilar verdejante pela janela, e encontrei-a numa cafetaria ribeirinha, o cheiro de francesinhas fritas no ar. A caixa era de madeira envernizada, gravada com âncoras, o hobby dele nos últimos anos. Dentro, cartas. Não as minhas falsificações, mas as originais, amarradas com fita vermelha. E uma para mim, datada do dia do casamento. Inês, minha filha feroz, se leres isto, é porque o meu plano falhou. Eu sabia das tuas cartas, das tuas vinganças. E perdoei-te antes mesmo de o mereceres. Porque o amor não é perfeito, é persistente. Usa esta dor para construir, não para destruir. Amei meu nome. O teu pai, que te ama mais do que o mar. As lágrimas vieram então, quentes como o vinho do Porto. Marta observava, os olhos suaves. Ele amava-te, Inês. Nós ambas. Abracei-a, o rio a testemunhar a trégua. Mas no comboio de volta, a caixa no colo, soube que a jornada não acabara. A vingança me moldara, mas o perdão, esse sim, era a verdadeira batalha. Sintra tornou-se o meu refúgio, uma bolha de névoa e contos onde o Palácio da Pena se erguia como um sonho colorido contra o céu cinzento. A casa que aluguei era uma quinta antiga, com paredes de pedra cobertas de era e um jardim onde rosas silvestres lutavam contra o olvido. Acordava com o canto dos pavões do palácio distante e escrevia até os dedos doerem, o laptop aberto na mesa de carvalho que rangia como memórias. Sombras no Tejo saía das prensas em edições modestas, mas as livrarias de Lisboa, da Bertrand no Chiado à Fnac no Colombo, colocavam-na nas prateleiras de narrativas pessoais, ao lado de livros sobre fado e saudade. As leitoras vinham em ondas, como peregrinas ao Santuário de Fátima. Encontros em cafés de Cascais, onde mulheres de meia-idade, com olheiras de noites sem sono, partilhavam histórias, maridos que traíam com secretárias jovens, mães que morriam em silêncio, filhas que ferviam de raiva contida. Tu disseste o que eu não pude, confidenciava uma, os olhos brilhando com lágrimas não derramadas. Eu assentia, o coração apertado, não de orgulho, mas de empatia dolorosa. Cada história era um espelho do meu próprio abismo, refletindo as rachaduras que a vingança abrira. Sofia, a terapeuta, aprovaria. Marcávamos sessões por Zoom agora, o rosto dela pixelado contra o fundo de livros em Belém. Estás a transformar veneno em remédio, Inês, dizia, a voz um bálsamo. Mas o remédio amargava. Noites em que sonhava com o altar de Sintra, as cartas a cair como neve suja,
o rosto do meu pai contorcido. Acordava a gritar, o edredão encharcado de suor, e corria para o jardim, onde o orvalho molhava os pés descalços. Perdão não é esquecimento, murmurava para as estrelas, e quando as palavras de um padre em Mafra que consultara numa missa impulsiva. Marta tornou-se uma presença constante, uma ponte entre o passado e o presente. Viajava de Porto para Sintra nos fins de semana, trazendo queijos da Serra da Estrela e garrafas de vinho verde que abrimos na varanda, o ar fresco carregado de pinheiros. Sinto falta dele, confessava ela, o olhar perdido na serra. Não do homem perfeito, mas do real. Falávamos horas, das infidelidades dele como sintomas de uma alma partida, da minha mãe como farol que ele seguira até ao fim. Talvez a vingança nos unisse, brinquei uma noite, o vinho soltando a língua. Ela riu, um som leve como flauta. Ou nos matasse devagar. O amor entrou na minha vida como um ladrão gentil, num festival de fado em Alfama. Chamava-se Tomás, um guitarrista com mãos calejadas e olhos castanhos que pareciam poços de empatia. Encontrámo-nos após um concerto, o ar denso de fumo de cigarro e melancolia, e ele ofereceu-me um copo de ginginha, a cereja vermelha boiando como um coração. O teu livro salvou a minha irmã, disse ele, a voz rouca do palco. Ela passou pelo mesmo, um pai ausente, uma mãe partida. Falámos até ao amanhecer, caminhando pelas ruas estreitas onde as lâmpadas de ferro forjado projetavam sombras dançantes. Tomás era de Évora, com sotaque alentejano lento como mel, e tocava fado com uma paixão que me desarmava. Namorámos devagar, piqueniques no Parque Eduardo VII com queijos e uvas do Douro, passeios de barco no Tejo onde ele cantava baixinho para mim. Não temas o amor, Inês, sussurrava, os dedos traçando as cicatrizes invisíveis no meu braço. Mas o medo era um velho companheiro, sussurrando dúvidas, ele partir-te-á como o teu pai. Testei-o, deliberadamente, cancelando planos, revivendo velhas raivas em discussões acesas. Ele ficava, paciente como o mar calmo de Sagres. O teste final veio com a gravidez. Descobri numa manhã chuvosa em Sintra, o teste de farmácia tremendo na mão enquanto a chuva batia nas vidraças como dedos impacientes. Um filho. Do homem que eu amava, mas temia perder. Liguei para Marta primeiro, irracionalmente, a voz embargada, vou ser mãe. Ela chorou ao telefone, um choro de alegria misturada à memória. Ele ficaria tão orgulhoso, Inês. O teu pai. Depois Tomás, que largou tudo, um concerto em Coimbra, para me abraçar na cozinha, as lágrimas dele molhando o meu cabelo. Vamos construir uma família de verdade, prometeu. Mas o passado não solta fácil. Uma carta anónima chegou à editora, fotos minhas com Tomás, legendas venenosas, a vingadora encontra novo alvo. Paranoia instalou-se, sombras em cada esquina. Investiguei com Vasco, agora reformado mas ainda leal, o seu Fiat estacionado fora da quinta. É Marta? Perguntei, o coração a galopar. Ele abanou a cabeça, o cachimbo apagado. Não, rapariga. É um primo do teu pai, Manuel de Faro. Odeia-te pelo dinheiro que perdeste. Manuel. O homem das oliveiras, o guardião das dívidas. Confrontámo-o numa noite de lua cheia, o Algarve banhado em prata. A vila dele estava escura, mas o carro na garagem traiu, entramos pela porta das traseiras, o cheiro de azeite rançoso no ar. Encontrei na sala, rodeado de garrafas vazias, o rosto inchado de ódio. Tu arruinaste tudo, cuspiu, erguendo-se cambaleante. O João era família. Família. Ri, amargo. Família não rouba dos mortos. Vasco conteve-o enquanto eu ligava para a polícia local, o sotaque algarvio do agente prometendo resolver isto à portuguesa, devagar, mas justo. Manuel foi preso por assédio, uma vitória pequena que não apagava as cicatrizes. Voltei a Sintra com Tomás, o ventre começando a arredondar, e jurei, este filho não conhecerá vingança. Só amor. Mas o amor é frágil como porcelana de vista alegre, e o destino testava-nos ainda. O nascimento veio como uma tempestade de verão no Alentejo, repentino, feroz, mas purificador. Tomás levou-me ao hospital em Lisboa num táxi apressado, as mãos dele apertando as minhas enquanto as contrações me dobravam como ondas no guincho. Respira, Inês, murmurava, o suor a brilhar na testa. Respirei, invocando a força da minha mãe, o fado que ela cantava para me acalmar criança. O bebé, uma menina,
com olhos verdes como os avós, nasceu ao nascer do sol, o quarto inundado de luz que filtrava pelas cortinas, o choro dela um hino de vida nova. Batizámo-a Isabel, em honra da avó, e o mundo pareceu pausar, como se se entreprendesse a respiração. Marta veio do Porto com um berço de vinho e lágrimas nos olhos, tornando-se avó honorária, ninando a bebé com canções do Minho que faziam Isabel sorrir banguela. És abençoada, sussurrou ela, passando uma criança quente. Abençoada. Após anos de escuridão, a palavra assentava como luz no Tejo ao meio-dia. A maternidade desenterrou fantasmas, mas também os pacificou. Noite sem claro com Isabel a mamar, eu li as cartas do meu pai à luz de uma lâmpada fraca, as palavras dele agora bálsamo em vez de veneno. Amei meu nome. Comecei a visitar as campas em Belém, levando flores de jasmim e contando histórias à terra, da neta que ele nunca veria, do amor que eu aprendera a cultivar. Tomás tocava viola ao lado, melodias suaves que misturavam fado com toques de morna cabo-verdiana, uma fusão que celebrava as nossas raízes mistas. O livro evoluiu para uma segunda edição, expandida com capítulos sobre redenção, não a fácil, mas a que se constrói tijolo a tijolo, como as muralhas de Óbidos. Palestras em feiras do livro no Porto, onde o Douro serpenteava preguiçoso, e em Coimbra, nas salas antigas da universidade. Mulheres, e alguns homens, aproximavam-se após, vulneráveis, como perdoas? Respondi honestamente, não perdoas de uma vez. Escolhes perdoar todos os dias, até se tornar hábito. Manuel foi condenado a serviço comunitário, uma sentença leve que o fez escrever-me uma carta de desculpas, rabiscada em papel pautado, o ódio cega, Inês. Aprendi tarde. Perdoei-o, num gesto que me libertou mais do que a ele. Vasco, o detetive, aposentou-se de vez, mudando-se para uma quinta em Évora onde plantava vinhas, vinho bom cura tudo, disse na despedida, o abraço apertado como de um tio. Com o tempo, Isabel cresceu, uma força da natureza com cachos negros e riso contagiante. Levava-me às praias de Cascais, onde construía castelos de areia que o mar levava, rindo das marés traidoras. Porquê, mamã? Perguntava ela aos 5 anos, apontando para o horizonte. Porquê o mar leva? Para nos ensinar a reconstruir, respondia, o coração cheio. Tomás compunha canções para ela, a filha do Tejo, que tocava em pequenos palcos de Alfama, a multidão cantando refrãos de esperança. Olhando para trás, do terraço da nossa casa em Sintra, agora nossa, comprada com as vendas do livro e os concertos dele, vejo o caminho como um rio sinuoso, da raiva que me consumia em Lisboa à paz que me abraça agora. Arruinei o casamento do meu pai. Sim. Mas arruinei mais, as correntes que me prendiam ao passado. O que aconteceu naquele dia mudou tudo, não para pior, mas para um renascimento doloroso, lógico, real. E se o fado nos ensina algo, é que a dor é o prelúdio da beleza. Eu cantei o meu, e agora, com Isabel no colo e Tomás ao lado, ouço a melodia continuar, não triste, mas plena, como o sol sobre o Tejo eterno.